E tem três processos: 48.500, 54.25, 2015 e 95. Revisão tarifária extraordinária da Ampla Energia e Serviços S.A. Diretor relator, doutor André Peptoni, informo que há pedido de sustentação oral. Que vamos apreciar o pedido da Ampla. E os princípios que vamos adotar são exatamente os mesmos do caso anterior, só que agora avaliando o cenário financeiro da concessionária Ampla. Então a Ampla, que é sediada em Niterói, no estado do Rio de Janeiro, atende 2 milhões e meio de consumidores e possui faturamento à ordem de 3,4 bilhões de reais. Por meio da resolução homologatória 1861, de 2015, em que foi homologado o reajuste tarifário anual da Ampla, com efeito médio percebido pelos consumidores de 37,34%. Nesse reajuste ordinário, a cobertura do encargo de CDE foi atualizada com as cotas de custeio do encargo estabelecidas para 2015. A tarifa de Itaipu foi revista para refletir o aumento da tarifa em dólar ocorrido em janeiro de 2015, e os custos de energia foram revistos para considerar as condições de contratação em março de 2015, em especial a da energia adquirida nos leilões de ajuste ao preço teto do PLD. E mediante a carta Ampla de 30 de outubro de 2015, a Ampla solicitou a revisão tarifária extraordinária para recompor o equilíbrio econômico-financeiro da distribuidora. E em 14 de dezembro, o processo foi sorteado a essa relatoria. Após a instrução processual, a Superintendência de Gestão Tarifária, pela nota técnica 25, analisou o pedido de RTE, é o relatório. Então, a sustentação será feita pelo Dr. José Alves de Melo Franco, representante da Ampla Energia e Serviços S.A. Bom dia a todos. Realmente, a gente já viu na discussão do processo anterior e dos outros processos de revisão tarifária extraordinária, a dificuldade que nós temos em conduzir um processo de revisão tarifária extraordinária. Né? Nós reconhecemos isso, tanto a dificuldade de time, como a dificuldade de se fazer uma recomposição tarifária entre dois reajustes de 12 meses. Né? Reconhecemos isso e o que nos leva a indicar que temos que trabalhar então nos mecanismos ordinários do contrato de concessão, seja na revisão tarifária ordinária, seja no reajuste. O que vou mostrar aqui, a situação da Ampla com os dados finais de 2015, balanço 2015, que já estão publicados, uma reflexão: saímos de um reajuste tarifário de 37% percebido pelo consumidor, mas algumas classes tiveram reajuste acima de 50%, e imediatamente após o reajuste, nos primeiros 6 meses após o reajuste, já acumulamos uma parcela de CVA de 380 milhões de reais, valor que a gente vai ver superior, inclusive, ao EBITDA regulatório que a gente está tendo. Então, temos que dedicar esforços para a gente analisar o que está acontecendo nesses reajustes tarifários, que a gente, por corte de data, às vezes, a gente não faz considerações que depois vão impactar em ter esse volume enorme de CVA, que está selicado, para o consumidor não é bom, porque está Selic, e para a gente também não é bom, porque o nosso custo de captação é maior do que Selic. Então nós estamos fazendo uma despesa financeira que é crescente, sem cobertura tarifária para essa despesa financeira. Né? O consumidor é onerado com a Selic e a gente é onerado com a perda de remuneração, porque o nosso custo de captação é maior do que a Selic. Então, vou passar alguns slides aqui. O que eu já falei, a nossa situação era muito grave. Tínhamos já corrompido os covenants de várias
financiamentos que tínhamos, principalmente de debêntures. Tivemos que fazer uma negociação grande de debêntures, que sucedeu, teve sucesso, a gente conseguiu renovar esses debêntures, obviamente com a taxa maior, e com um aporte de recursos do acionista de R$878 milhões para cobrir o caixa da Ampla, e através de mútuos aprovados pela própria ANEEL e também com um custo superior à Selic. Né? Só para ter uma ideia aí do que aconteceu em 2015, o aumento muito grande da dívida, a gente tinha uma dívida em torno de 1.600.000, a dívida foi para 2.400.000, e com mútuos do acionista, já que o mercado financeiro ou está com taxas bastante elevadas, ou não tem nem disponibilidade desse recurso para fazer financiamento para a companhia. No lado direito, sempre há uma questão, e a gente quer mostrar o caso da Ampla, sempre uma questão que, mas no passado se pagou muito dividendo e essas coisas se compensam. No caso da Ampla, isso não é verdade. A Ampla começou a pagar dividendos só a partir de 2009, antes de 2009 não pagou dividendos, e a partir de 2011 pagou o mínimo legal. Sendo que em 2014 apontou o mínimo legal, mas como a situação de caixa já se demonstrava, já naquele momento, preocupante, o acionista majoritário não recebeu esses dividendos e projeta aí, para os próximos anos, continuar nessa dificuldade se medidas não forem tomadas. Né? Só para a gente ter uma ideia, a gente tem um EBITDA regulatório em torno de R$750 milhões, mas, na verdade, devido a diversos itens que a gente vai até apontar, esse EBITDA cai pela metade. Algo aí também não está, do ponto de vista econômico, há alguma distorção aí que eu acho que merece ser analisada. Nós vamos entrar, sei que esse é um processo muito mais longo, o reajuste tarifário da Ampla é dia 15 de março, não temos tempo de aprofundar essa questão estrutural, mas temos que ter uma análise dessa questão estrutural no caso da Ampla. Então, por outro lado, nós estamos tendo uma solicitação de investimentos para qualidade de serviço, principalmente, e manutenção de perdas, porque hoje a gente não está conseguindo, com todos os investimentos que a gente está fazendo, reduzir perdas, e isso tudo levou a esse grande desequilíbrio de caixa que nós tivemos na Ampla. Né? Os componentes financeiros, eles foram crescentes, as CVAs de 2014, 2015, e agora que estamos fechando em 2016, o seu nome preliminar, são valores crescentes, e eu acho que isso aí nós temos que realmente acabar. E mais uns detalhes do que foi a geração de caixa negativa da Ampla, de R$646 milhões. A inadimplência tem aumentado muito, principalmente a inadimplência de governo, onde as distribuidoras não têm muitas ações a tomar. A maioria das unidades do governo eu não posso cortar, ou às vezes até corto e o juiz manda imediatamente repor o sistema. Então, temos aí também, nessa questão de governo, uma coisa que eu acho que a ANEEL tem que nos ajudar. Eu acho que isso está acontecendo com todas as distribuidoras. Não é algo não sabido a situação do estado do Rio de Janeiro, tá na imprensa, e essa situação se agrava com não pagamento da conta de luz, e isso vai ser uma dívida que está se acumulando, que a gente sabe que vai se tornar impagável. Então, algumas ações, eu acho, do ponto de vista da ANEEL, junto ao governo,
federal ou aos governos estaduais, a gente deve ter aí o que tomar, porque realmente é uma saída de recurso da concessionária que ela não tem como gestionar isso. Só para a gente ter uma ideia, a gente está investindo muito forte em qualidade de serviço, aumentamos muito as nossas turmas, o que aumentou também nosso custo operacional, levando ele acima daquilo que está reconhecido na tarifa, e já estamos tendo resultados. A gente teve um aumento do DEC, e nos últimos 2 meses a gente já viu a reversão dessa curva, e a gente tem confiança que esses investimentos que estão sendo colocados na rede, em telegestão e recuperação da rede, vão ter realmente um impacto muito grande no DEC, e a gente vai alcançar aquilo que se propôs lá no plano de resultados. Como eu falei, só para ter uma ideia, a nossa cobrabilidade está caindo muito, e de governo então maior, né? E está acontecendo um fenômeno que o residencial tem, o consumidor tem escolhido contas para não pagar. E aí a gente tem outro problema que a gente encara, que é a questão do custo de não pagar a conta de luz. O custo de não pagar a conta de luz hoje é muito baixo, né? Você tem uma multa de 2% e um juros de 1% ao mês. Quando você olha como está a estrutura econômica, vê que isso é muito baixo. Então, a escolha do consumidor é não pagar a conta. Nós temos que fazer, então, em torno de 500 mil cortes por mês. Né? E aí, temos que aumentar essa estrutura, essa capacidade, porque o consumidor joga nesse risco de não ser cortado e não estar pagando a conta de luz. Uma coisa que a gente pediu na revisão tarifária extraordinária, e que eu acho que estou entendendo pelo que nós conversamos com a área técnica, essas coisas têm que ser endereçadas no reajuste tarifário, para que a gente vê o que faz. A taxa de religação está muito baixa, em torno de R$ 13,00. E é um valor que não tem sido modificado pela ANEEL há muito tempo. Então, acho que devemos aumentar essa taxa de religação, porque isso vai dar um custo, primeiro, vai cobrir um custo que nós temos adicional, né, porque o custo das equipes é muito maior do que esses R$ 3,00. E vai dar um sinal para o consumidor que ele passa a ter um custo para não deixar de pagar a conta de luz. Isso, em alguns casos, é bastante efetivo. Então, a gente pede aí, fizemos uma proposta de rever essa taxa aí. Né? As receitas irrecuperáveis, que nós pedimos um recálculo, entendemos isso aí. Vários pontos vão se acumulando, pequenos pontos, quando somados, dão aquele problema de EBITDA da Ampla e de caixa da Ampla. Um deles é esse. Quando a gente calculou pela regra, na revisão tarifária de 2014, a receita irrecuperável, a parcela A era em torno de 1 milhão e 600. Tinha havido um desconto na tarifária pelo governo, aqueles encargos passaram para o Tesouro Nacional, e logo após, em 2015, isso aumentou para 2.500 essa parcela B. E o número que foi definido na revisão, ele é reajustado por IGPM menos X, ele fica fixo. Então, na verdade, hoje nós estamos recuperando um percentual muito abaixo do que foi definido lá na revisão tarifária. Isso eu acho que temos que ajustar, um pedido nosso. Nós fizemos na RTE, fizemos outra vez no reajuste tarifário, já que não pode ser endereçado lá na RTE, porque a própria SGT disse que não teria espaço para isso. Então, a gente pede que isso seja reconhecido. Então, finalizando, entendo que uma série de coisas nós estamos levantando no reajuste tarifário. Já tivemos uma reunião com o doutor Jurosa,
uma série de situações que vão ocorrer daqui a 30 dias, 40 dias, deixam de ser considerados um ajuste do tarifário da companhia, coisas que são até propostas da ANEEL em audiência pública, e, na sequência, são aprovados, só que já passou o reajuste tarifário da companhia. Então, acho que aí a gente tem que ter Léo, você podia concluir. Tá, olhar o contexto que nós estamos vivendo e ter alguma forma de considerar isso nos reajustes tarifários. Muito obrigado, desculpe pelo tempo. Nos termos do pedido de RTE, a distribuidora argumentou o descompasso entre os custos e a cobertura tarifária vigente sem que tivesse gerência sobre eles e apontou como causas do descompasso os seguintes fatos. Sobre o encargo CDR, desde a edição da medida provisória 579 e sua regulamentação, tem sido objeto de considerável ampliação e que a cota de CDR, que em 2013 foi de 1 bi e em 2014 se limitou a 1 bi 700, chegou a 18 bi 900 em 2015. A distribuidora recolheu o referido encargo de março a setembro de 15, em patamar que supera em 98 milhões o obtido com as tarifas fixadas pela ANEEL. Sobre a compra de energia, que boa parte da distorção entre o cenário estimado e o realizado é explicado pela grande elevação dos custos de energia provenientes da usina de Itaipu, e como a energia desta usina é atrelada ao dólar americano, o seu custo foi fortemente afetado pela subelevação dessa moeda em relação ao real. Registra-se que o reajuste da AMPA foi considerado a relação cambial de 2,80, entretanto, quando do pagamento é feito em 3,90, a cotação do dólar. Ou seja, houve até o presente momento um aumento de 39% em relação ao valor considerado na definição das tarifas. E no que diz respeito à parcela B, pontua a concessionária que a elevação dos custos integrantes da parcela A resultou em uma distorção na parcela B, em seu componente de receitas irrecuperáveis, pois o valor de 38 milhões ao se ter como comparação o valor considerado no reajuste de 2015, segundo a AMPA. E pontua que o atual percentual da tarifa para fazer frente às despesas com inadimplência é de apenas 0,61%, muito inferior ao fixado na última revisão tarifária de 2014 de 2,75%, e que a inadimplência referente às demais receitas também é inferior, 1,07%, à prevista na aludida revisão tarifária de 2014, que é 1,17%. Sobre perdas técnicas, grave crise hídrica enfrentada pelo país tem ocorrido uma forte redução de energia ingressada a partir das unidades geradoras conectadas diretamente ao sistema da distribuidora, o que tem levado a um aumento do fluxo de carga proveniente de pontos mais distantes do centro da carga da distribuidora. E tal fato teria provocado aumento de 0,55 pontos nas perdas técnicas em relação às reconhecidas nas tarifas. Custos financeiros, a concessionária requereu 7,3 milhões na RTE, referente a custos financeiros de captação de empréstimos em patamares superiores à Selic, obtidos para fazer frente à variação da parcela A entre os processos tarifários. Bem, a distribuidora informou que os valores acumulados sem cobertura tarifária até setembro de 2015 somaria R$ 366 milhões de reais, e está discretizado na tabela 1. Quanto aos itens relacionados à CVA amortizar, que como a tabela 1 totaliza 78 milhões, a SGT recomendou que os componentes financeiros já inseridos na tarifa, mas ainda não arrecadados ou recuperados pela concessionária pelo simples fato de que ainda não transcorreram 12 meses desde o último processo tarifário, não fossem considerados na RTE. Esse é um princípio que nós adotamos na análise de todos os pedidos feitos. A unidade organizacional argumentou que a temporalidade da recuperação dos financeiros não podia ser alegada como causa do desequilíbrio. Isso a gente já pontuou no caso da Eletropaulo, então a gente acompanha esse entendimento da área.
Eu passo aqui para o parágrafo 12, que relativamente aos custos com o despacho térmico e o risco hidrológico, os quais a AMPA alegou estar exposta, a SGT afirmou que os argumentos da concessionária não prosperavam por considerar que já teriam sido implementadas medidas de caráter geral para mitigação dessa questão. A superintendência ressaltou na nota técnica 26 que tais variações de custos foram significativamente mitigadas pelo mecanismo o qual falávamos na discussão anterior, que era o das bandeiras tarifárias. E a SGT informou que os repasses efetuados pela conta bandeira para a AMPLA concernentes a esses custos somaram R$362 milhões em 2015, ou seja, era um valor que não estava na tarifa, sendo arrecadado na tarifa, que a empresa faria ajuste no próximo processo tarifário, que mais entretanto com o mecanismo da bandeira antecipou o repasse desse recurso, atingindo o seu fim, que era justamente resolver esse problema financeiro na parcela A. No que diz respeito à alegada insuficiência de cobertura tarifária para itens como o encargo de serviço sistema, transporte de energia, entre outros, a SGT informou que não fora demonstrado descompasso desproporcional. Recomendou com que se concorda que eventuais diferenças para mais ou para menos sejam tratadas no próximo processo tarifário. Sobre a cobertura das receitas irrecuperáveis, cujo cálculo não mais refletiria a realidade da concessionária em função do aumento da parcela A, observado nos últimos anos, esclarece-se que esse item de custo compõe a parcela B da receita da distribuidora e que as regras do contrato de concessão da AMPLA não preveem o recálculo desses itens nos reajustes tarifários. A SGT acrescentou que nas regras atuais do contrato de concessão, depois de fixadas as receitas irrecuperáveis na revisão tarifária, se a parcela A aumentar mais do que a parcela B atualizada nos reajustes, a receita irrecuperável diminuiria em relação à receita total da concessionária estabelecida na revisão. E neste caso, verifica-se a perda de receita para a concessionária em relação aos valores estabelecidos na revisão. Quando a parcela A aumentar menos do que a parcela B atualizada nos reajustes, contudo, a receita irrecuperável seria superior à definida na revisão. E diante disso, entende-se que acolher o pleito da concessionária de recálculo às receitas irrecuperáveis demonstraria viés de neutralidade da parcela B não previsto nas regras. Em relação ao aumento das perdas técnicas em 0,55 pontos percentuais em função da crise hídrica que reduziu o despacho das unidades geradoras conectadas no sistema da AMPLA, esclarece-se que as regras não prevêem também o recálculo de percentual de perdas técnicas nessas situações. Esse pleito, portanto, ele não deve ser considerado. Também deve ser indeferido o pedido de compensar os custos financeiros de captação de empréstimo em patamares superior à Selic, de R$ 7,3 milhões, pois a atualização da CVA pela Selic é disciplinada pela portaria do Ministério da Fazenda e também pelo Ministério de Minas e Energia, uma portaria conjunta de número 25 de 2002. No que se refere aos custos dos encargos de CDE, a concessionária justificou que as cotas de custeio para pagamento de março a dezembro foram estabelecidas em valores superiores à cobertura mensal. Só que agora vem a situação oposta, né? A cota vai ser inferior. Então, quanto a esse aspecto, a área técnica comunicou que, de fato, a cobertura mensal utilizada no reajuste da AMPLA realizada em março de 2015 correspondeu a valor inferior às cotas mensais e o descasamento ocorreu em função do atraso na homologação da CDE para 2015. Porém, ressalta a superintendência que os resultados da audiência pública 83, que homologou as cotas para 2016, reduziram esse cargo a partir de janeiro de 2016. O processo tarifário da AMPLA é agora em março, então em 3 meses agora acontece o efeito inverso dos 9 meses anterior. E a SGT certificou que no caso da AMPLA isso significaria uma cobertura maior agora nesse período de praticamente R$ 31 milhões de reais a partir de janeiro de 2016. E observa que, considerando o resultado entre o processo tarifário de 15 e 16, o saldo é desfavorável à concessionária em função do período, longo período de 2015, que começou em março, em R$ 75 milhões de reais. No que concerne a alegada defasagem de cobertura para aquisição de energia de Itaipu,
A nota técnica 26 registra que esse colegiado, então, na decisão da última sessão de 2015, alterou o valor, e aqui foi um movimento igual ao da cota da CDE. Houve uma redução em dólar de 32%, a cota caiu de 38,07 para 25,78, que também em janeiro, fevereiro e março vai se observar o movimento contrário na concessionária. Ela vai arrecadar na tarifa um pouco mais do que estaria repassando. A SGT acrescentou que, caso a cotação do dólar se estabilizasse no patamar de 4, a partir da competência de janeiro de 16, a Ampla carregaria cobertura tarifária para Itaipu superior aos pagamentos devidos. Desconsideradas as despesas com os riscos hidrológicos de Itaipu e as eventuais glosas, a superintendência reconheceu, porém, que o saldo acumulado até o reajuste de 2016 será desfavorável à concessionária em algo em torno de R$180 milhões. E dessa maneira, para cientificar o grau de criticidade da situação, ou seja, a existência e a severidade do impacto econômico desses financeiros e o prazo para o próximo processo ordinário de reajuste e revisão, a SGT verificou que o impacto do descasamento da cobertura da CDE de R$ 75 milhões e de Itaipu de R$ 180 milhões na parcela B da concessionária. O gráfico 1 apresenta então o grau de comprometimento do EBITDA regulatório, da parcela B e da receita requerida, a gente apresenta no gráfico. Verifica-se que o déficit projetado para a realização do próximo processo tarifário equivaleria ao comprometimento de 33% do EBITDA regulatório e de 19% da parcela B da concessionária. E no gráfico 2, a gente demonstra que os valores regulatórios atualmente incluídos na tarifa para a Ampla fazer frente à remuneração do capital próprio, a realização de investimento capital próprio, ao pagamento de juros de capital de terceiro e ao pagamento de amortização. E ocorre que, apesar desse descasamento, a cobertura da CDE e da Itaipu somados, a SGT recomendou que o pedido da RTE também fosse indeferido no caso da Ampla. E, segundo a área, quando se compara o déficit projetado de CDE e Itaipu de R$ 256 milhões com os itens de custo da parcela B a partir do gráfico 2, nota-se que a magnitude do descasamento de receita é inferior à remuneração do capital próprio definida no último processo tarifário ordinário. E no caso da Ampla tem um fator diferente da Eletropaulo, que o processo tarifário ocorre já agora, em março. Então não faria sentido nem que se identificasse um descompasso, a gente está alterando a tarifa hoje, dia 26 de fevereiro, para já daqui a uma ou duas semanas, está na relatoria do diretor Jurosa, já tratado do processo tarifário ordinário. E sobre os demais itens de custos apontados pela Ampla, que segundo a concessionária contribuem para agravar a situação da distribuidora, que são R$ 64 milhões, entende-se que as diferenças devem ser corrigidas no próximo processo tarifário, que vai ser realizado agora em março. Assim, a SGT esclareceu que o financeiro de neutralidade dos encargos setoriais, de R$ 30 milhões dos 64, segundo valores apresentados pela concessionária, será compensado nesse processo tarifário. A SGT também pontua que, somados os déficits apontados pela Ampla para os demais itens, com os apurados na Itaipu e CDE, então ficaria os 256 milhões mais os 64 milhões, que totaliza 320. E que isso equivale a 41% da EBITDA e 23% da parcela B definidos no processo tarifário. Verifica-se, portanto, que a falta de cobertura não representa comprometimento total do EBITDA regulatório até o próximo processo. E como no setor de distribuição as concessionárias possuem garantia de que as principais variações de custo da parcela A entre os processos tarifários serão recuperados no próximo processo tarifário subsequente, entende-se, então, que a realização da RTE da parcelada deve ocorrer apenas em situações excepcionais e não é o caso. Bom, são essas aqui as principais considerações. Passo a leitura do dispositivo. A partir de tais argumentos e do que consta no processo 48.500.0054.25.2015.95, voto por conhecido pedido de revisão tarifária extraordinária da Ampla e no mérito negar-lhe provimento, haja vista que não está caracterizado o desequilíbrio econômico-financeiro da concessão que o justifique ao voto. Em discussão. Bem, aqui aplica-se os meus comentários que eu já fiz em relação ao Dr. Paulo, também concordando com o Dr. Zé Alves, que de fato tem que buscar o aprimoramento do processo, mas como disse o relator, no caso da Ampla, em especial, dado a proximidade do processo ordinário, né, que é o mês que vem, de fato,
no momento atual já não justificaria mesmo fazer uma revisão extraordinária. Bem, em votação. Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Também acompanho o relator. Também voto com o relator. Proclamo que a diretoria decidiu, por conhecer do pedido de revisão tarifária extraordinária apresentado pela Ampla Energia e Serviços S.A., e no mérito negar-lhe provimento, haja visto que não está caracterizado o desequilíbrio econômico-financeiro da concessão que o justifique. Próximo item.